Pessoal, primeiro touro casqueado no canal, deu um trabalhinho de entrar, colocamos o garoto para dentro do equipamento, tava mancando. Agora vamos analisar junto com vocês aí o que estava ocasionando. Peraí, pessoal, chegamos aqui no que pode ser o que está ocasionando ele mancar, um corte ou uma rachadura, né, Fernando? Isso. Vamos identificar aqui a profundidade, vamos identificar até onde foi, qual o procedimento vai ser feito, mas é... Ele está com o casco também bem deformado, assim, está bem... A parte da pluma dele está bem torto, bem errado, né? Também pode estar dolorido por causa disso. Talvez seja uma defesa dele por causa dessa lesão. Eu vou corrigir, tá? Vou primeiro corrigir a parte da pluma dessa unha de fora aqui. E depois eu entro casqueando e já abrindo a lesão aqui para ver como é que tá por dentro. Como é que tá por dentro. Exatamente. Vamos então, pessoal, vamos acompanhar juntos aqui o que, que vai ter aí debaixo dessa. Eu já dei uma corrigida no aprumo, a parte de aprumo dele já deu uma boa alinhada. Agora eu vou entrar mexendo na lesão. Vamos lá, vamos junto identificar o que se trata, até onde foi a profundidade. Tem uma sobressola aqui, vamos ver como é que vai estar por baixo aqui.
Então, Danilo, aqui deu pra ver o seguinte, ele é um touro de rodeio, um touro de pulo, né? Um animal que tem que estar 100% na parte locomotora. E a gente vê que ele tinha uma lesão e por causa da dor ele estava pisando errado e o casco ficou bem deformado. Então ele já estava também com um pouco de dor na parte de articulação porque não estava pisando corretamente. A gente limpou a lesão, vê que não é nada muito sério, né? Tem essa parte aqui que está viva, está no vivo aqui, mas é um curativo de coisa de 15, 20 dias. Ele já vai estar recuperado. O problema dele é que o casco estava tipo uma capa de casco ali, onde ele estava entrando sujeira e o casco também estava deformado. Então causando dor na parte de articulação dele. Uhum. Agora a gente vai fazer uma limpeza, um curativo. Um animal que às vezes estava mancando e sentindo dor faz tempo, e é uma lesão leve, uma lesão tranquila. 20 dias resolvido. 20 dias está resolvido. Então às vezes a gente olhava assim, parecia que poderia ser uma coisa grave. Aqui que não é, é uma lesão tranquila. Então já foi feito o cascamento e agora o curativo de 20 dias vai resolver. Vai resolver. Mas é um negócio que se não fosse casqueado ele não ia sarar, porque daí o casco estava com uma sobressola, estava bem deformado. Chegou a tempo ainda. Chegou a tempo. Poderia ir piorando cada vez mais, né? Que já a unha já estava transpassada, né? Uma na outra. Aí ele já estava bem dolorido também, já estava afetando ele na parte de... Ele é um atleta de pulo, então ele já estava afetando o desempenho dele também no rodeio e tal. Só finalizado o curativo, o Fernando já fez o curativo no garoto. Colocamos um produto impermeabilizante na faixa para não entrar sujeira, não entrar água. Vamos soltar o garoto agora. O garoto está bem ativo aqui. Tentou dar uma investida. Vamos ver como é que ele vai sair agora. O primeiro touro do esporte rodeio casqueado aqui no canal. Lesão fácil de cicatrizar. Dá uma pincelada ali ou não? Aí eu falei pra ele na hora que para de sangrar e de pá. Fechado. Ele já ajeita lá, ele já ajeita.
É de burra bunda aqui? Olha lá, pessoal. Curativo novo no pé. Mais um trabalho executado aí pelos brutos do casqueamento. Se inscreva lá no canal deles. Segue o Instagram. Fica todo mundo com Deus. Até a próxima. Deus quiser.